mesmo, mas admiro quem é descontraído. É, quem é aberto para. Ali está um pica-pau ali, ó. Olha o pica-pau ali, ó. Olha que pássaro bonito esse pica-pau. Trabalhando, ó. Pica-pau. Já ouviu falar no pica-pau? Ele bem de perto, ó. Ele é meio bravo, tá se escondendo, certo? Vendo ali? Ó, fica assim de lá. Olha lá. O pica-pau. Aquele que fura farrinha. Oco da madeira, tá aí, ó. Fica pau. Cabecinha dele é bem vermelhinha, olha lá. Esse é o pica-pau, ele fica se escondendo, certo? Ó, voou, ó.